maluco? Não vejo nada. Marujo muito tempo no mar, fica maluco. Não vejo nada. Maluco é você? Só vejo a lua. O cavalo de São Jorge. O azul da marinha. Não. Quem me trouxe foi meu padrinho. Ele que me mostrou o azul da marinha. O branco das ondas. As ondas. As ondas. E partimos rumo ao mar. O vento emprenhava as velas. Singramos até o cair do dia. As ondas. Sol rumo ao sono. Sombra sobre o oceano. Treva. A mais negra sobre homens cansados. Senhor, ajuntai vós essas letras e formai os pedidos que quiseres que eu assine em branco. Pois sei que não basta querer o que Deus quer. É necessário querer o que Deus quer que a gente queira. A, B, C, D, F, H, I, G. Jesus, José, Jerusalém, Japaratuba, fim de palavra. O que significa isso, bispo? Preciso de proteção. Ficou besta, Amaral. Por que é que está sinalizando pro nevoeiro? Não tem nenhum navio no mar. Estou chamando as minhas legião de anjos. Eu vou combater na batalha final. Ora, sergipano, esse negócio de luta boxe não está lhe fazendo bem, não. Toma cuidado, rapaz. Essa tua malandragem já chegou no ouvido dos comandantes. É esse homem imediato. Sim, senhor. Esse aí é o tal sinaleiro que perdeu o juízo. O juízo é o dia da ira, moleque. É o que está metido com o pugilismo? É o bom de briga, capitão. Ele luta boxe no subúrbio e recebe até dinheiro. É verdade, bispo. Eu sou Marujo Valente. Ninguém nunca me derriba. É valente? Vamos já abaixar esse tupete. Leve o bispo pro xadrez. Ora, senhor, mas hoje é dia de ringue. Tens que escolher. És boxeador ou marujo? Murro de areia, abre a raia, nocautes, três socos. Se resistir à prisão, mando pra chibata. Ora, senhor, chibata retalha as costas, mas não muda a opinião. Olhe bem pra minha farda. Eu vou te ensinar a respeitar as minhas ordens. Imediato! Sim, senhor! Toma nota! Sinaleiro bispo, alistou-se na Escola de Aprendizes Marinheiro de Aracaju, Sergipe, em 1925. Apresentou-se posteriormente a bordo do encouraçado Floriano Peixoto, no porto do Rio de Janeiro, em 1926. Após 8 meses e 5 anos de serviços prestados à Marinha de Guerra Brasileira, desligo. Arcebispo do Rosário, do efetivo desta corporação, de acordo com o artigo 41 do Regulamento Disciplinar da Armada, por incapacidade moral. Ponto. Rio de Janeiro, 15 de julho de 1933. Ponto final. Venham as nuvens em cardumes e me façam flutuar por esse mar azul do céu. Eu vou encontro das barcas de todas as nações.
Vou passar revista, tropas de homens caídos, carbonizados, afogados no pecado, e vós, mortos. Hei de reverter vossos corpos junto aos vossos espíritos, e enxugarei vossas lágrimas em nuvens de algodão. A manhã acabou de riscar o céu e ela tocou a tua testa. Vossa sagrada figura está me entregando a chave do poço. Não é? Para que tu feche todos os abismos e toda a terra seja plana. Só eu tenho o selo de Deus gravado no corpo. Não é? Conheço as tuas obras, criança, assim como o teu labor. Pois sei que lavras em tua perseverança. Tens a alma tão leve que mal pode suportar os homens maus. Registra, pois, Arthur, todas as coisas que tu vês, as que foram, as que são e as que hão de vir, para representá-las na eternidade. O que queres que eu faça? Ordeno que te apresentes no templo, para que todos saibam que tu, o menino do Rosário, és Deus. Essa é a tua segunda vinda. O juízo final. E o que virá depois? Perderás o juízo? Eu tenho que ir ao templo depressa. Vou me apresentar. Vou debater com os doutores da lei. Mas eu sou homem simples. Não posso me apresentar assim a toda essa nação, de mãos vazias, sem poderes e glórias. Não tiras pressa, criança. Antes da tua apresentação, deverás tecer o manto durante todos os dias de sua jornada terrena. Somente com o manto poderás fazer a passagem e subir ao céu, juntamente com a tua mãe, Maria Virgem Santíssima. E então, o Cordeiro envolto em nuvens abriu o sétimo selo. E nos quatro cantos da terra houve silêncio verdadeiro. Os sete anjos vieram com suas trombetas e sopraram de um só fôlego. Relâmpagos, trovões, vendavais, terremotos, terra, água, ar, fogo! 22 de dezembro de 1938,
meia-noite, acompanhado por nuvens especiais formando esteira, embaixaram no quarto dos fundos da rua São Clemente. Eis que com estes olhos vi o Redentor, a areia em chamas entre palmeiras do Jardim de Éter e Matriz. Eu, com a lança nas mãos, nestas nuvens o espírito maligno não deixava penetrar. Às 11 horas, antes de peregrinar pelo centro da Cidade Eterna, fiz a oração do credo. E perto da porta leste veio a mim Humberto Magalhães, advogado e mestre. Bispo, aonde você vai uma hora dessas? Eu virei e disse: a cidade não precisa nem do sol nem da lua para lhe dar claridade, pois a glória de Deus a iluminou. E eu sou a sua lâmpada. Vou me apresentar lá no mosteiro. Adeus. Estava esperando o bonde Leblon no meu desassossego quando algo se apossou dos meus sétimos sentidos. As verdades cristalinas, a ordem universal de tudo quanto existe, comprimento, altura, largura, me foram reveladas. Eu gritei: eis que faço novas todas as coisas. Ah, meu anjo azulado, tenha compaixão de nós. Ouvi a torre do Belém considerado. Eu fui olhar pra ver onde é que o sol saía. Ouvi a torre do Belém considerado. Eu fui olhar pra ver onde é que o sol saía. O sol saía por detrás da natureza. Oh, que beleza é o Rosário de Maria. O sol saía por detrás da natureza. Oh, que beleza é o Rosário de Maria. Ouvi a torre do Belém considerado. Eu fui olhar pra ver onde é que o sol saía. Ouvi a torre do Belém considerado. Eu fui olhar pra ver onde é que o sol saía. O sol saía por detrás da natureza. Oh, que beleza é o Rosário de Maria. O sol saía por detrás da natureza. Oh, que beleza é o Rosário de Maria. Ouvi a torre do Belém considerado. Eu fui olhar pra ver onde é que o sol saía. Ouvi a torre do Belém considerado. Eu fui olhar pra ver onde é que o sol saía. O sol saía por detrás da natureza. Oh, que beleza é o Rosário de Maria. O sol saía por detrás da natureza. Oh, que beleza é o Rosário de Maria. Oh, minha senhora, oh, minha mãe, eu me ofereço inteiramente a vós. E em prova da sua devoção para convosco, vos consagro neste dia meus olhos, meus ouvidos, minha boca, meu coração inteiramente e todo meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável mãe, guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa. Maldito sejas! Como ousas profanar meu sono? Não estás me reconhecendo? Estás acordado ou dormindo? Estou vivo. Não te reconheço. Vim me apresentar. Tarde demais. Eu sou o rei dos reis. É meus critérios exprivativos determinar o final dos tempos. De joelhos, eu voltei pessoalmente para julgar os vivos e os mortos. Se és aquele que dizes ser, onde está teu manto? O manto da apresentação? Meu São José, valei-me! Estás nu! O rei está nu! Engole tuas palavras, besta fera! Mais respeito comigo! Este é o mosteiro de São Bento. Esta é a minha capela e eu sou o seu vigário. Quem não reconhece não é digno de mim. E quem é você? Minha ovelha. Olha bem no fundo dos meus olhos e creia. Eu voltei. Sim. Tu és meu senhor e meu Deus. Guardas, guardas, prenda-o, prenda-o. Vento que venta, não venta. Atrás de mim não vem gente, oh meu Deus. Quem é?
tanto me currar. Vem tu que vem cá, não vem cá, não temas com que terá de sofrer. O demônio está prestes a te lançar numa prisão para que tu seja posto à prova. Conheço a tua pobreza, mas eu digo, tu és rico. E ser fiel até a morte, porque ele te entregará a coroa da vida. Minhas palavras são fiéis e verdadeiras. Louco! Pelas ruas ele andava, e o coitado chorava. Transformou-se até num vagabundo. Louco! Para ele a vida não valia nada. Para ele a mulher amada era seu mundo! O hospício até que não me incomoda, não. O que me irrita, essa intromissão das autoridades na minha vida. Eu vou lhe quebrar a cara. Dá boa noite pro doutor. O senhor é médico? Psiquiatra. É médico ou psiquiatra? Médico, psiquiatra. Esse homem tá louco. Mais respeito com o doutor. De conformidade com as Sagradas Escrituras, o que existe é médico. Mas médico, psiquiatra não existe, não. É verdade ou não é? Eu sou um psiquiatra, cidadão. Aqui neste hospício sou eu que represento a saúde. Pois é, dever do nosso país corrigir os pervertidos, os tarados, os loucos, os desvalidos da fortuna, do espírito do caráter, os ébrios, os menores delinquentes e abandonados. E também os alucinados pelo perigo vermelho e pelo anarquismo. Virgem, como esse homem fala complicado. É bom você tratar dele direitinho. Daqui pra frente é ele quem vai cuidar de você. Eu que não vou conversar com esse homem da capa branca. Tenha calma. São só umas perguntas. Desembucha! Fique de olho que ele é valente. Sim, senhor. Nome? Arthur, bispo do Rosário. Filiação? O pai é José, a mãe é Maria. Mais desconhecidos. Idade? Eu fui batizado em 1909, mas consta em 1908 na minha carteira. Por isso eu tenho duas datas de nascimento. Acha, uns 27, 30 anos. Cor preta, nacionalidade brasileira, sexo masculino, estado civil? Solteiro. Profissão? Eu fui marinheiro, pugilista, borracheiro e aí me acidentei. Fui trabalhar com o doutor Humberto Magalhães. É advogado. Foi que é piscateiro mesmo. Será que aqui ninguém me escuta? Cala a boca, nego. Remuneração? Hã? Quanto é que você ganha? Não sou homem de aceitar pagamento. Mas você não rasga dinheiro, não. Anote aí, doutor. Indigente. Apresentação? Hã? Tá muito mal vestido, viu? Me acho. Manda isso pra cá. Toma, toma. Viste isso aí. Hipócrita! Ah, vocês não querem reconhecer que eu sou o Cristo Redentor, não é? Mas o frade do mosteiro sabe de mim. Ele sim me reconheceu. Você aí, pode iniciar minha flagelação! Tem alguma alucinação? Não, senhor. Paciente agora vem me apresentar um delírio de grandeza. Já esteve internado antes? Não, senhor. Costuma ser agressivo? Gosta de brigar, essas coisas? Mas, senhor, eu sou manso como as pombas. O caso é crônico, viu? Vocês fizeram muito bem trazendo pra cá pro manicômio. Solta. Eu só cumpri com o meu dever. Ele não vai poder ficar aqui por muito tempo, não. Solta. Vou transferi-lo para a colônia Juliano Moreira. Soltava. Assim que acabarem as festas. Solta. Faça como achar melhor. Viu? Solta. Ninguém vai dar solta pela falta de um coitado solta desse mesmo. Solta. Vai, rapaz. Solta. Vai. Solta. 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 Paciente foi detido pela polícia. Solta. E encaminhado ao Hospital Solta. Nacional de Alienados. Solta. Atual Pedro II, Praia Vermelha. Solta. Em 24 de dezembro de 1938. Após uma crise de alucinação. Constatado quadro clínico de esquizofrenia paranoide, foi transferido para a colônia Juliano Moreira, em 25 de janeiro de 1939, onde ficou recluso numa das solitárias do pavilhão Ulisses Viana, destinado aos doentes violentos. Quem é esse paciente que ninguém tem acesso? Não sai, não toma banho. Não se comporta como os outros doentes e passa as noites fiando como uma aranha. Calisto! Calisto, onde você tá, Calisto?
saco dali! Não dá de mim, que eu sou de vidro! Eu sou de vidro! Você é de cristal! Filho cristal da boêmia! Vai, vai! Fica aqui de perto de mim, fica! Ele tá seguro, ele tá seguro! Mas será que ele é manso? Cara fechada, parece uma pessoa importante. Revistar ele, arrancar o olho, vá! Eu vou. Ai, não tem cigarro! Lazarento! Você sobe da cabeça, diz pra mim, vai! O cavaleiro tem alguma ilusão? Fala logo, seu bosta! Como é que a gente vai saber se você é louco ou normal, hein? Conversa que você sonha acordado! Conversa que você tem alucinação, seu retardado! Você acha que é diferente da gente, né? Fala! Você é surdo! É mudo! Olha! Larga de ser orgulhoso e admite que para nós que você é um dos nossos, vai! Antes que os enfermeiros leve você pra tomar eletrochoque! Você vai gritar feito um porco no matadouro, né? Pare com isso! Vai, o eletrochoque desespera! Baralho o pensamento! Vai, ô louco, fica assim dividido! Uma metade viva, outra metade morta! Paga 7 cigarros por semana, vá! Que eu mais vou arrancar! Olha, livramos você do eletrochoque, vá! Vá! O eletricista é nosso amigo, sabia? É, pega! Ô larga! Pare com isso! Vem cá, mudinho! Tá vendo aquele infeliz ali, oi? Aonde? Ali! Tô vendo! Que anda calmamente! Com a cabeça vazia e os olhos ausentes! De chapéu, né? É. Tô vendo. Sabe o que os médicos fizeram com ele? Ele lobotomia. Era o meu amor. Ele era o meu amor. Lobotomia, foi? Foi lobotomia. Ai, o médico desliga as emoções. O louco fica bobo, papa, que nem besta, não sente mais nada. Parem com isso. Tomara que ninguém venha aqui mais visitar vocês dois. Tomara que vocês morram aqui sozinhos. Baixa na turca, me obedeça. Olhe para as tuas joias. É tudo enfeite falso. É tudo ouro de mentira. Tudo de mentira. Batiana, olha pra lá. Oi. De chapéu, aí. É seu namorado. Olha como ele ficou depois da operação. Olha. Babão! Babão! Sai da mão de Deus, a alma ingênua. As mais lindas humanidades. A ignorância também é sabedoria. E só os ignorantes hão de ver a Deus. Em verdade, eu vos digo, é preciso aprender a ser simples. É preciso não saber de nada, esquecer de tudo. E somente seguir a vontade do meu pai. Se você tivesse pai, você não teria vindo parar aqui, viu? Eu vim para esse hospício a fim de representar minha transformação. Daqui devo ser apresentado ao mundo. E quem você pensa que é? Quem enxerga quem é meu, sabe o que eu represento. Tá mais do que visto. Ele é um pastor. Eu tô vendo faíscas de fogo saírem das mãos dele. Eu não vejo nada, eu tô cego. Os doentes que são bons espiritualmente me reconhecem. Para eles eu trago proporcionamentos agradáveis de alegria. Passagem livre para todos. Prometo um mundo só de ouro, prata, bronze, sem doença, violência, sofrimento. Eu gostaria de viver nesse mundo. A senhora é pessoa especial. As virgens virão a mim primeiramente e hão de subir ao céu comigo. Tarado! Eu vou arrancar seus olhos, anticristo! Ele é o anticristo! Cão! Não é original! Reage! Como da onça! O riso da raposa! A raiva do mato mutuoso e a espada destruidora são paixões grandes demais para a eternidade! Olha aqui, vem! Vem pro meu peitão, vem! Vem! Não, moço! Olha aqui, olha! Eu não posso lutar! Às vezes tenho medo da minha própria força. Oh, Deus! O riso da raposa, a raiva do mato muito outro, para destruidor. São pessoas grandes demais para a eternidade. Não posso lutar. Eu não posso, não dá. Não posso lutar. Não posso lutar. Calisto! Ele endoidou. Tá dançando, feito doido. Não posso lutar. Me prenda! O paciente possui grande capacidade criativa. Faz bordados, tapeçarias e arranjos com objetos de grande qualidade criativa. Mas tem um pensamento invadido por ideias delirantes, de conteúdo místico e de grandeza, possuindo um contato muito superficial com a realidade.
Por outro lado, é capaz de chefiar a equipe de trabalhadores do manicômio. E sente como um problema pungente a falta de cigarros para recompensar seus ajudantes. Apesar de tranquilo, atualmente o paciente é de difícil relacionamento, provavelmente em virtude dos seus longos períodos de internação nesta colônia. Mais de 40 anos vivendo aqui, neste inferno. Só a arte o manteve vivo esse tempo todo. Saber de ficar trancado na cela, fazendo os badulacos dele. Não quer ver ninguém, não quer tomar sol, não quer comer. E o pior, esse sujeito diz que tem que reproduzir o mundo em miniatura pra levar com ele quando o mundo se acabar. Vocês nem podem imaginar como está a cela dele. Cheira pro chão mijado, penizinhozinho de moço, as bostas à latrina. Nojo. Está atulhado em tudo quanto é tranqueira e cacarela. Não dá nem pra entrar. Ah, se eu fosse o diretor desse hospício, eu tocava fogo nesses badulacos e passava pirola em tudo. Tá maluco, enfermeiro? Que susto! Você é que é louca, não eu! Então por que você tava aí falando sozinho? Eu tava falando tava aí, com o... Você tava com umas conversas desencontradas, viu? Dizendo até que ia tirar fogo no mundo. Ah, eu ouvi tudinho, eu ouvi. Eu tava elogiando o bispo. Você tava era falando mal dele, seu mentiroso. Você sabe muito bem que ele é o xerife daqui. Ele toma conta dos doentes bobos e ainda ajuda vocês na administração, viu? Mas não é sempre que ele faz isso. Mas é claro! Ele é uma pessoa importante, meu filho. Precisa de privacidade no trabalho dele. Bastiano, chama ele pra mim. Quem sabe ele não atende você? Faz dias que ele não dorme. Ele precisa se alimentar direito, tomar sol. Chame. Seu bispo! Tá me escutando? Câmbio! As Sagradas Escrituras dizem o seguinte. Câmbio! Eis que estou à sua porta e bato. Aquele que escutar a minha voz e abrir a porta, eu entrarei em sua casa. E cearei com ele e ele comigo. Câmbio! Deixa o enfermeiro entrar, seu bispo. O senhor precisa comer. Seu bispo. Seu bispo. Qual a cor da minha aura? Vermelha. Errou. Tu não vai entrar. Vai embora. Vai embora. Sai. Eu nunca acerto a cor dessa maldita aura. Mentirosa. E tu, mulher? Qual a cor da minha aura? É azul. Da cor do manto de Nossa Senhora. Pode entrar, dona Bastiana. A obra está em exposição. Que espetáculo, seu bispo! Parece um museu. Esses trabalhos são coisas que nenhuma pessoa normal é capaz de fazer. Isso tudo é fruto de sua mente, não é? Não põe a mão! O senhor tá fazendo esses artefatos pra vender? Isso. Essas miniaturas vão permitir a minha transformação. Essas miniaturas representam alguma coisa? Todo material existente na Terra dos Homens. Algum dia, muitas pessoas importantes, os artistas, eles vão entrar aqui e vão dizer que é tudo muito bonito isso que o senhor faz com suas mãos. Isso aqui não é pra qualquer pessoa, não. É somente pra aquelas que me reconhecem.
Isso tudo deve ser um motivo de glória pro senhor, não é? Não é glória, não. Eu faço isso obrigado. Se pudesse, eu não fazia nada disso. Eu sou que nem um escravo, não existo. O senhor é diferente dos outros. Não gosta de ficar parado. Trabalha o dia todinho. Eu durmo muito pouco. Eu prefiro trabalhar de noite mesmo. Você nem sabe por quê. Por quê? Mas eu posso contar só pra você. Conta logo. Olha, eu nunca durmo, porque quando eu deito, eu fico ouvindo uma voz irritante aqui dentro da minha cabeça. Você já fez isso? Já fez aquilo? Ela só fica mandando. Amanhã quero que você faça isso, aquilo e aquilo outro. É por isso que eu não consigo descansar. Por que o senhor não conversa com essa voz e discute melhor a sua situação? Não dá, ela não deixa. Ela só diz, Jesus, filho, fique no seu canto. Amanhã quero que você faça isso, aquilo e aquilo outro. Eu nem falo nada, só trabalho, trabalho e trabalho. Então por que o senhor não experimenta fingir que é surdo, seu Bito? Não! Se eu desobedecer a voz, ela me pega. Me enrola lá em cima em sonho assim, eu caio no chão, vou ficando torto, ela me suspende, qualquer coisa em sonho me faz bola, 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 bola. O que é isso daqui? Que paletó esquisito. Já disse que é só pra ver, não é pra pegar. Credo, homem. Ninguém pode nem dar um pé de perto de suas coisas. É que esse é meu sagrado manto. Com ele eu vou subir ao céu. E tem umas palavras escritas nele, ó. Eu estou vendo, viu? Eu tô vendo. É o nome das pessoas que eu vou salvar quando acabar o mundo. Elas vão fazer a passagem comigo, ó. A maioria são nome de moças virgens. Bastiana Turca, o nome, seu nome tá bem aqui. Tá bem aqui. Virgem? Eu? Mas, seu bispo, eu vivia no trecho. Eu cansei de relar periquita com tudo quanto é homem. Eu tive 5 maridos, tudo moço, rico e vigarista. Parei 3 filhos, mas larguei eles aí pro mundo cruel. Eu acho que é por isso que ninguém me visita. Vossa senhora ensandeceu, seu. Pode tirar o meu nome da sua lista. Eu não mereço ir pro céu com o senhor, não, seu. Eu não mereço, não. Deixa de besteira, olha. Eu vou escrever aqui, olha. Bastiana Madalena. E aí você pode entrar no céu sorrindo. Bem, agora já viu tudo. Tá mais do que visto. Agora pode ir embora que eu tenho umas coisas atrasadas pra fazer. Vai. Tá bem, seu bispo. Vai, tchau. E vê se come um pouco, pelo amor de Deus. Promete. Sai, eu que sei de mim. Vai embora, vai. Vai embora. Sai, sai. Sai aqui, vai. Sai. Espinha dorsal, estatura mediana, esse esquema tem um caráter físico, alma, cabeça, miolos, 7 ouvidos, 7 ouvidos, boca, língua, dente, traqueia, garganta grita, garganta grita! Eu preciso destas palavras escritas. E o sol se tornou noite, e a lua ficou em carne viva, e as estrelas despencaram das terras, feito as frutas cada tarde de vento, vendaval. É o fim das histórias universal, dos concursos de Miss e de todas as crenças e sonhos mais lindos. Coleção de pessoas em fascículo, ricamente encadernada pelo dinheiro, pela ciência, pela tecnologia e por Lucifer em pessoa. O cão que prejudica o negrinho do pastoreio que habita nas cadeias de rádio, jornal e televisão. Maldita seja essa nação de indigente, onde bebês morrem de sede, índios queimados, criança na prostituição federativa. Ah, peste! E famílias abandonadas na sarjeta da solidão não acreditam em mais nada. Toda pessoa sofrida se reunirá aos meus critérios privativos para a grande ceia do Senhor. Para comer carne de presidente, deputados, senadores, promotores, juízes e demais autoridades. E mais as carnes dos diretores das companhias sionistas fabricantes de destino, vendedores de notícia de prazer ambulante. Devoremos! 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 Vou ter que aplicar uma injeção de gangrena. O paciente precisa de medicação. Thank you.
azulada. Não existe, Aura. Não vejo cor alguma. Eu vejo, como sempre, uma pessoa usando o uniforme azul do manicômio. Você não me conhece. Pode sair. Não vê a minha importância. Está bem. Um dia você vai me ver do jeito que eu sou. Ou, quem sabe, um dia você vai se ver como eu te vejo. Tem razão. Seus olhos podem ser espelhos e os meus mal acabaram de acordar. Qual a sua graça? Rosa. Rosa dos Anjos. Rosa dos Anjos? Pode entrar no quintal. Você está me tratando, não é? Sim, assim como os outros. Esses daí são os meus trabalhos. Uhum. Eu tenho a representação daquela bandeira dos países. Já está escrito. Tem representação das missas. Tem representação do que é uma esquadra. Sei. Eu sei fazer a representação de muitas coisas. Não tenho tino. Não tenho noção de nada. Meu mundo é um palco. Tudo que imagina eu represento. É muito bonito. Mas você não tá olhando. Eu estou olhando para a pessoa que fez esses trabalhos. É você quem faz esses trabalhos e por isso eles se tornam importantes também. Mas eu já sou importante. Sou o verbo de Deus. Campeão sul-americano de pugilismo, xerife do pavilhão Ulisses Viana. Sou ou não sou uma pessoa importante? Não, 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 não. Eu não sou uma pessoa desse mundo. Me escuta, bispo. Espera. Olhe. Você precisa sair um pouco desse seu mundo. Você precisa acreditar que isso vai ser bom pra você. Existem outras coisas boas além de bordar e construir objetos que você precisa experimentar. Coisas que vão fazer você feliz. É. A vida sem alegria é uma tristeza. Pois é. E então, nós temos que descobrir o que é essa alegria? Olhe, a partir de hoje, nós dois vamos passar alguns momentos alegres juntos. Combinado? Será que eu tô preparado para essa felicidade? Senhorita Rosa, eu tenho que pensar um pouco antes de dar a resposta, viu? Bispo, a primeira regra para ser feliz é responder sim. Até mais. Rosa dos Anjos, Miss do Universo. Essa noite eu sonhei que uma princesa chegava de mansinho e me encontrava amor. Ela se debruçava sobre meu corpo e me beijava. E seus lábios me sopravam tanta vida que eu ressuscitava e me transformava em um rei. Quantas vezes, quantos homens estão prestes a morrer e experimentam só um pingo de alegria. É o que basta. Eu nunca tive um amor na vida. Bispo, todo mundo vai morrer um dia. Eu sei disso mais do que ninguém. O que fizeste, Zato? Uma mola, volta outra hora, eu tô muito ocupado. Mas o que é isso, bispo? Estás diferente. Pela primeira vez em todos estes anos, te recusas a me ouvir. Senta aí. Criança, não sabes que o real pode despedaçar o teu coração? Cala a boca! Não aguento mais sua voz me atazanando! Já fez isso! Já fez aquilo! Você não está bem, não é, bispo? Eu queria que seu coração tivesse um repouso doce e calmo, igual o que eu sinto no meu peito. Às vezes o amor acaricia nossa minúscula existência. Queres mesmo provar as dores da paixão? Quem é você que vive oculto pela noite da loucura? Me diga, que emoção você está sentindo dentro de você? Vista a camisola e deite na cama que eu ponho o manto da apresentação. Vamos representar Romeu e Julieta. Você conhece o final de Romeu e Julieta? É uma tragédia. Mas eu só queria representar. Você nunca foi ao teatro? Que representação é esta? Criar é um trabalho de Deus. Não deixe suas mãos ociosas. De flores e esmeraldas colhidas.
mas nas manhãs varei lindas grinaldas pra adornar teu coração. Eu tenho uma surpresa pra você. Que surpresa? Tá bem aqui. Eu sou Rosa dos Anjos, casada, mãe de dois filhos, estagiária de psicologia. Eu apliquei os meus conhecimentos para tentar ajudá-lo. Mas agora minha missão acabou. Flores murcham, as lágrimas secam. Só a saudade permanece eternamente em nossos corações. Eu me pergunto, como a natureza pode reunir uma alma tão linda num cérebro tão frágil? Isso eu sei. A ciência não explica. Tua resposta demonstra que não estás pronto para fazer a passagem. Pois bem, seja conforme tu desejas. É o bispo! Eu não quero ver ninguém! É o bispo! A Baciana Turca morreu! Baciana Turca morreu? Encontraram o corpo dela lá na represa boiando, tava pretinha, pretinha! Ela quis entrar no céu sozinha, porque ela não me esperou! A coitada era louca por causa da sífilis. Oi, meu bispo, aquela mocinha que ela andava, encontraram um bilhete. Eu acho que é pra você, viu? Tome. Lê alto pra eu ouvir. Com leve asas de anjo, saltei esses muros. Porque as pedras querem impedir o meu amor. Vou ao encontro das águas, porque lá quero afogar a minha dor. Não há ninguém no céu que alivie meu sofrimento. Estou velho. Minha mente cava uma sepultura. Estou esquecendo as palavras. Amor, palavra velha, velhos amores. A visão dos olhos, tantas andanças da alma. Por que tanto naveguei? Pra morrer na praia? Não, não, não. Quem vigia o vento não semeia. Sai da minha frente, preciso voltar a trabalhar. Preciso construir a minha nave para fazer a passagem. Quando eu subir, o céu se abrirá e vai recomeçar a contagem do mundo. Vou nessa nave com meu manto e essa miniatura que representa a minha existência. Não posso mais comer. Tenho que jejuar e fazer penitência até ficar transparente. Vou secar até virar santo. O mundo vai se acabar. Seu bispo! Seu bispo! Quando é mesmo que o mundo vai se acabar? A hora está próxima, minhas ovelhas. Porque é o fim dos concursos de mísseis e dos circos também. É? Isso é um sinal. As mísseis e os artistas do picadeiro são coisas muito importantes. São peças universais que unem os povos. É verdade. Palavra da salvação, seu bispo. Agora eu vou pro enterro da Bastiana. Oh, meu Deus. Oh. Thank you.
Meu menino do Rosário. Quem és tu? Tu ainda não podes ver a minha face, nem deslindar o mistério. Estás no ar? Estás na água? Onde estás? Estás preparado? Para deixar esse globo esplêndido? Sim. Estou pronto, vamos. Primeiro, deves responder às minhas perguntas. Interroga-me. Qual foi teu sonho mais lindo? Viver, sem saber que eu vivi a minha fábula. Quem mais? Tu guardas desta vida? De uma jangada no calor azul da tarde. Qual foi tua maior alegria? Eu brincando, minha raia alisando as nuvens. O que é este mundo? A infância, meu desejo, acalanto e rainha. O que é o tempo? Um peão girando na palma da minha mão. Dê um exemplo de paz. Um homem sem violência velando o sono da criança. Um exemplo de sabedoria. Um menino espiando a chuva no quintal. O que é a liberdade? Tomar banho de mar à luz da lua cheia. E qual é o maior dos milagres? Todos os dias, a morte defere golpes à nossa volta e nós vivemos como seres eternos. Este é o maior dos milagres. Que todas as tuas ovelhas retornem à vida. Eu sou a Senhora da Saúde, tua mãe docíssima, protetora dos doentes do corpo e do espírito. Hoje é o glorioso dia da tua passagem, meu filho. Ó Virgem Puríssima, cuidai da minha enfermidade. Dai-me saúde de espírito neste momento extremo de minha jornada, pois tenho receio. Ó Estrela do Mar, vós que conhece os perigos que ameaçam os marujos, não permita que essa frágil barca dos homens afunde no desânimo do desespero. Guiai minha embarcação rumo ao destino certo e recebe minha alma no porto seguro da eternidade. Não tenhas medo, minha criança. Eu vim para aconchegar-te em tua chegança, para casa depressa. Tua mãe quer matar a saudade. Ó, vós, habitantes da terra, eu me apresento a vossas nações. Reis, príncipes, chefes, estados e glórias, cessem a vossa busca. Reconheçam o Filho do Homem. Não mais pranto, nem luto, nem dor. A morte não existe mais. E os anjos foram me arriando na formosa, fina pluma, espuma, esponja, por onde nasce o verbo. Estrondo. Venham todos. Vamos para um novo mundo. Pai, está feito. Sopramos as trombetas e enviamos o vendaval de fogo. Arrasamos os quatro cantos do mundo. As chamas tocaram as nuvens. Tudo se queimou. O que foi, o que é, o que será? Florestas, mares, criações, nada mais.